E finalmente, Sr. Primeiro-Ministro, o que não precisamos, o que o Chega nunca vai aceitar e não poderá aceitar, é a libertação de presos das nossas cadeias. Isso nós não podemos aceitar. Por muito que nos digam que são medidas pedidas pela ONU, medidas de humanidade, nós temos um dever de não permitir que uma crise de saúde se torne numa crise de impunidade e de criminalidade em Portugal. E por isso,